Eu falo sempre com as cuidadoras, né? O seguinte: se a gente não para cuidar da nossa saúde, a gente pode ter, né, lá na frente que parar para cuidar de uma doença que pode vir, né, com o passar do tempo. Com E certeza. aí, a gordura está muito associada a isso, né? Fala para a gente, né? O que que a gordura pode mais causar, né? Quais as doenças que podem que a gordura pode trazer para a gente? Então, hoje, o excesso de peso, de uma forma geral, ele já células de gordura em excesso no nosso organismo, eles já vão gerar para a gente um processo inflamatório por si só, só por conta desse excesso de gordura, porque célula de gordura ela é uma célula inflamatória. Não é que o corpo não precise de gordura, que o corpo precisa de gordura. Os excessos é que vão nos levar a outros problemas de saúde. Começando por esse processo inflamatório que é desencadeado no corpo de uma forma geral e potencializa todos os outros processos inflamatórios que a pessoa já pode estar desenvolvendo, então tudo é potencializado quando ela está acima do peso. Além de o excesso do peso em si, ele pode estar levando a pessoa ao colesterol alto, triglicérides alto, o risco de virar diabético ou de piorar as condições de um diabético dentro da obesidade. A questão de mobilidade, né? Porque às vezes a pessoa fala assim: ah, eu não tenho nada, não tenho nenhum problema de saúde. Mas você tem. É uma questão de mobilidade muito prejudicada quando você está acima do peso. E não só da mobilidade, sim das suas articulações, que estão todas sobrecarregadas por conta desse excesso do peso. É, E na sem verdade. contar a autoestima, né? Esqueci de falar, que também acaba virando um problemão quando a pessoa está péssima. Sem contar que assim, né, a gente, quando você tá gordinho e você é jovem, você ainda tem muita energia, né? Quando você vai envelhecendo, aquela articulação ali, né, ela ficou sofrendo muito impacto há muito tempo. Então, quando você vai ficando mais idosa, e aí, eu vou te falar, nem tão idosa assim, quando você tá ali com 50 anos, o joelho já começa a estalar, você já começa a sentir dor, você começa a ter privação na sua vida por causa da dor. Que privação, Erlaine? Você não consegue fazer uma caminhada. Gente, uma caminhada é uma coisa ridícula, caminhar. Eu quero fazer uma caminhada para tentar ganhar mais saúde, você não consegue. Você quer sentar com seu neto para brincar com ele de perninha cruzada de borboleta? Não consegue. E isso é por quê? Por uma vida inteira, né, de sedentarismo, de gordura. E aí, às vezes, né, quando você vai ver, é tarde demais. E outra coisa que a gente tem visto, né? Antigamente a gente pensava que o gordinho era só um gordinho, né? Ah, agora tá gordinho e pronto. E a Covid-19, né, ela veio mostrar pra gente que o gordinho, ele tá inflamado, né? O gordinho é um Exatamente. inflamado em potencial. Toda pessoa que tá gorda, ela já está inflamada. Então, ela já começa uma doença inflamada, com grandes possibilidades de ter piora, né? Então, quando você começa, é como se fosse uma guerra, né? Então, quando você começa uma guerra, você começa. Eu tenho 100 soldados para poder lutar nessa guerra, porque eu sou magra. E a Covid também tem 100. Opa, tá justo, tá honesto, né? 100 é 100. O gordinho, ele só tem 50, porque ele já tá inflamado, entendeu? Então, assim, ele já começa a luta perdendo, né? Em desequilíbrio. Com Então, certeza. por causa disso, né? Eu imagino que a procura no seu consultório deve estar muito maior, né, Ana Com Paula, para as certeza. pessoas. Desde o início da pandemia, quando os estudos começaram a se certificar de que as pessoas que estavam acima do peso, elas tinham uma propensão maior, um risco maior de agravamento do quadro da doença. Aí as pessoas começaram a entender que se elas não se cuidassem naquele momento, a coisa não ia ficar legal, né? A questão de hospitalização dos obesos é muito maior do que as pessoas que não são obesas.
Então, é uma preocupação hoje constante, é uma preocupação real de se cuidar hoje, não mais por conta da estética. Claro que tem a questão estética, ela pesa muito, mas quando você vê a sua saúde ameaçada de alguma forma, isso tem impacto muito maior na sua decisão de mudança. Então, realmente, a coisa bombou de uma tal forma que as pessoas precisavam, e não só de uma redução do peso, uma dieta, um estilo de vida, uma reeducação alimentar que possibilitasse isso. Muito mais do que isso, as pessoas começaram a procurar a low carb. Por quê? Porque ela diminui esse processo inflamatório, independente do que, se a pessoa realmente está acima do peso ou quando a pessoa não está acima do peso. Quantos pacientes hoje eu tenho que não é mais uma questão de perda de peso, era simplesmente para melhorar a qualidade de saúde. Gente, se você for fazer hoje uma busca rápida na internet, você vai achar low carb de tudo quanto é jeito, né? Mas partindo, todas elas têm um ponto em comum. Low carb quer dizer, low é baixo, carb, carboidrato. É baixo teor de carboidrato. Então, o diferencial de uma dieta convencional é que você vai ter que reduzir o quantitativo, a quantidade dos carboidratos que você ingere durante o seu dia a dia alimentar. Então, isso é fato, todas elas. Mas eu tenho um diferencial desse público grande aí da internet sobre low carb, porque eu não trabalho só com o quantitativo. Nos meus protocolos, eu consigo unir o quantitativo, porque eu tenho que reduzir o carboidrato, do quantitativo do que você ingere, mas não é qualquer tipo de carboidrato. Aí é que está a diferença. O carboidrato que eu priorizo aqui no meu protocolo, é o carboidrato de baixo índice glicêmico. O que, que é isso, Ana? Que bicho de sete cabeças é esse aí? Índice glicêmico é um número que vai medir a velocidade com que a glicose vai entrar no seu sangue. Então, se eu vou priorizar alimentos de baixo índice glicêmico, são alimentos que vão liberar a glicose devagarzinho para a sua corrente sanguínea. E com isso, eu consigo fazer, né, controlando isso, você deixa de fazer pico de glicose, podendo, claro, uma pessoa que consome uma quantidade muito grande de carboidrato, ela está sempre propensa a desenvolver um diabetes, né, começar a evoluir no pré-diabetes e avançar, de fato, uma doença instalada do diabetes. Então, a gente consegue controlar essa quantidade de glicose que chega no sangue, simplesmente controlando o tipo de carboidrato que você vai estar ingerindo. Então, basicamente, é a escolha de alimentos fontes de carboidrato que sejam carboidratos de baixo índice glicêmico. Essa é a base dos meus protocolos de emagrecimento e tanto para tratamento do diabético também, tá? Porque todos eles, eu preciso que essa glicose esteja sempre chegando aos pouquinhos no sangue. Ela nunca pode dar pico. Por quê? Toda vez que a sua glicose dá pico aí no seu sangue, automaticamente é estimulado a insulina, que é um hormônio. O que a insulina vai fazer, gente? Ela está ali para quê? Ela é responsável por retirar essa glicose do sangue e fazer o transporte dessa glicose para onde tem que ir lá dentro do seu corpo, para te fornecer energia. Mas quando você dá picos constantes de glicose durante o dia todo, já que você normalmente consome os alimentos fontes de muito carboidrato, você tem picos constantes também de insulina. Só que a insulina, ela não tem o que fazer, gente, com essa montoeira de carboidrato, de glicose que está aí no seu sangue. Então, ela tem que armazenar isso de alguma forma. Um pouquinho ela até armazena mesmo na forma de glicogênio, que é a forma que o nosso organismo tem de armazenar um pouco de glicose. Essa reserva é para quê? Para aquela energia rápida, de imediato, para começar o processo. Só que o lugarzinho que guarda esse glicogênio, gente, é muito pequenininho lá no fígado. Não tem mais espaço.
Aí o que, que o seu organismo vai fazer com aquele restante, aquela mutueira de glicose que está chegando de forma desenfreada aí no seu sangue? Ele tem que retirar, porque se ficar lá é tóxico, não pode. Ele retira e aí ele transforma aquilo em gordura para ser armazenado. Então, o que te faz ganhar gordura no corpo não é a gordura que você ingere. É o excesso do carboidrato que faz com que o seu corpo movimente toda essa dinâmica aí, porque ele não tem que fazer aquela glicose. Então, ele vai e guarda tudo nas reservas de gordura, porque é a única coisa que o corpo consegue armazenar. E aí, para a gente controlar esse tipo de coisa, essa questão de produção excessiva de insulina, você precisa baixar o consumo dos carboidratos. Mas não adianta você consumir pouquinho carboidrato se ele for de alto índice glicêmico, porque a velocidade de digestão que esse carboidrato vai chegar no sangue, mesmo em pequena quantidade, vai ser rápida. Então, dentro da minha proposta da low carb, eu preciso basear a alimentação diária em alimentos de baixo índice glicêmico. Ana, e quem são esses alimentos de baixo índice glicêmico? São muitos. Ninguém passa fome com a low carb, tá, gente? Não passa fome. Mas, voltando aos alimentos aqui. Os alimentos em si, de uma forma geral, a low carb a gente se baseia em comida de verdade. A base é a comida de verdade. Menos industrializados, porque os industrializados também têm muito aditivo químico, e isso atrapalha o funcionamento correto do nosso organismo. Então, quanto menos coisas industrializadas a gente conseguir colocar no nosso dia a dia, ótimo. E os alimentos em si, fontes de carboidrato, eles precisam, gente. Na verdade, a gente não vai contabilizar os de baixo índice glicêmico. A gente só precisa saber quem são os alto índice, quem são os alimentos que estão classificados como alto índice glicêmico. E quem seriam esses alimentos? Alguém sabe? Conta aí para mim nos comentários. Ou já desconfia que é um alimento fonte de carboidrato que você conhece? Coloca aí para mim, para eu te falar se é um alimento. Porque os vilões do ganho de peso, todo mundo está careca de saber. Que tem que cortar isso, tem que tirar aquilo. E basicamente o quê? Os alimentos de alto índice glicêmico. Gente, vamos lá. Anota aí, dica, hein? Prioritariamente. Nós low carbianos, dentro do protocolo Baiana Paula, a gente não consome nada que tem trigo. Então, peraí, não pode comer trigo. Trigo. Não entra o arrozinho do nosso dia a dia. Nem integral. Nem integral, porque o integral é médio índice glicêmico. E neste primeiro momento, não é que não vá consumir isso em nenhum momento. Isso é uma evolução do protocolo, tá, gente? Mas de primeiro momento, e quanto dura? 90 dias esse primeiro momento, tá? Então, durante 90 dias é um período que vai ter que ficar sem o trigo, por conta do glúten. Porque o trigo, a gente tem dois fatores. Tem o glúten e ele é a farinha. O trigo em si, ele já é um alimento rico em carboidrato de alto índice glicêmico. Ele tem dois componentes que não pode de forma hipótese nenhuma mesmo. O arroz, nada que nasce debaixo da terra. Então, o que é isso? Então, vai a batata. Eu amo. A outra falou que ama tapioca. Tapioca vem da mandioca, né? Não pode. Então, não pode. Por quê? Porque ela é um alimento de alto índice glicêmico, assim como a mandioca mesmo. Ainda passou pelo processo de secagem, então concentra ainda mais a quantidade de carboidrato. Não o arroz é um preto e vermelho também não. Pode. Pode o arroz preto e vermelho. Ainda vou dar um spoiler de arroz aqui para vocês também. Calma. E Andréia, esperta em Andréia. Pode sim. Ela deve fazer a dieta. São os dois arroz que... eles têm baixo índice glicêmico.
e tem uma, e te dá uma maior saciedade. Você nem consegue comer aquele, sabe aquele meio prato de arroz que a gente sentava antigamente e comia meio prato de arroz? Com esses arroz, o vermelho e o negro, você não consegue nem consumir um quantitativo igual era o branco que a gente consumia antes, o branco convencional, aí o agulhinho que a gente está acostumado. Agregando ao arroz, deixa eu só finalizar os de baixo da terra, que seria batata, inhame, mandioca, batata doce, batata baroa. Não pode, são de alto índice glicêmico. Nesse primeiro momento, não entra beterraba e nem a cenoura, porque eles são médio índice glicêmico. Então, para a fase inicial de treinamento comportamental desse metabolismo, a gente também não vai poder colocar os alimentos de médio índice glicêmico. Então, que seria aí a cenoura e a beterraba, também não entram nesse primeiro momento. Então, o que mais a gente vai... Junto com essa dieta que você já falou, 90 dias, essa dieta aí, você vai poder comer legume, verdura. Legumes, tirando esses que nascem debaixo da terra, que a gente falou, o resto pode todos. Fruta, neste primeiro momento, algumas frutas que são baixo índice glicêmico. As mais comuns aí: coco, abacate, morango. Mexerica, que agora é a época, tangerina, também pode ser consumido nesse primeiro momento. Deixa eu lembrar aqui. Não são muitas, tá? Kiwi, mentiro, ameixa, aquela ameixa. A Camila, ó, foi assim que perdi 30 quilos. Bacana, muito bem, Camila. Ou seja, eu não quero. Camila, fala aí pra gente. Não é fake news, né, Camila? Não estou falando só simplesmente para divulgar, para fazer propaganda, não. É real. As coisas. Gente, o peso, as pessoas começam a buscar a low carb a princípio para perder peso. Mas ao longo do tempo, elas vão se identificando tanto com o estilo de vida que aquilo acaba. O peso vai. Com certeza, alguns de início muito, outros menos, outros mais devagar, mas com o passar do tempo, vem com certeza. Achei, eu perdi 8 quilos com a dieta low carb. Carne pode todos os tipos de carne. Uma boa dica para quem a princípio acha que a low carb é uma dieta cara, tá, gente? Fala assim, ah, mas low carb é muito caro, tudo é muito caro. Não é, não, porque você pode fazer substituições de uma forma muito tranquila e dentro do que cabe no seu bolso. Carne, por exemplo, precisa comprar filé mignon? Precisa comprar salmão? Claro, se você gostar e puder pagar, pode comer, fique à vontade. Mas se não é a sua realidade, você pode focar nas vísceras, coraçãozinho, moela. Gente, eu adoro moela, adoro coraçãozinho. Então, algumas pessoas estão falando, a Thalma está falando que esse negócio que você falou, que eu nem sabia que existia, que é que são nas notificações. Nas notificações tem um sininho lá que você coloca para poder seguir. Algumas pessoas estão falando, inclusive a Benatis Foods, né? Que vai falar ainda. Que está dando eco. Eu acho que no Instagram também. Não sei o que pode estar acontecendo. Peço desculpa para vocês, mas não sei o que pode estar havendo. Será que é porque a minha transmissão aqui do Instagram? Então, pode ser isso, mas tem quase 30 pessoas no Instagram. Então, assim, não vamos acabar, não. Porque o que acontece, gente? Normalmente eu faço uma transmissão e passo nos três. E aí, o que a gente está fazendo hoje? Em duas transmissões, entendeu? Então, assim, provavelmente por causa disso. Porque a gente não queria que as pessoas que fossem alunos da Ana Paula e acompanhassem a Benatis Foods, né? Que a Ana Paula vai falar sobre isso, né? Que elas fazem um trabalho muito bacana aqui na cidade também. Perdessem a live, entendeu? Então... vocês aguentem um pouquinho aí, a gente, tá? Mesmo dando um pouquinho de dieta, aguenta a mão aí.
Vale o conteúdo, tá? É, exatamente. Então, as carnes. Você pode optar por carnes mais em conta, as carnes de segunda, para fazer molho mesmo, a carne mais cozida. A Elisandra está falando fígado, moela, coração. Todos esses. Gente, do torresmo ao fígado. Pode comer torresmo? Pode comer o torresmo. O que não pode fazer é misturar essa alimentação com teor maior de gordura junto com essas fontes de carboidrato de alto índice glicêmico. Isso junto é veneno. Isso vai te levar a ter doenças. Quando você retira o carboidrato, consome menos carboidrato, e aumenta a quantidade até da gordura, que é a low carb que eu prescrevo hoje, ela tem um quantitativo maior de gordura, sim. E as pessoas, ai meu Deus, eu vou comer gordura. Desde que você não misture gordura com o excesso do carboidrato, o seu corpo vai saber lidar muito bem com ela. Pode ficar tranquilo. É mito que aumenta colesterol, é mito que vai aumentar as suas taxas. Se isso é feito de uma forma controlada, acompanhada por um profissional que sabe o que está prescrevendo dentro da low carb, não tem aumento de taxa. Conta dessas taxas metabólicas, dessas taxas bioquímicas, tá, gente? Não tem. E contra fatos, não há argumentos. Eu controlo os meus pacientes. E pode fazer exercício, estão perguntando? Tranquilamente, sem problema nenhum. Eu aconselho que a pessoa que não tem costume de fazer atividade física e está iniciando a low carb e precisa perder muito peso, ela comece com uma atividade de menos impacto, uma caminhada mais leve. Eu preciso só que você saia da inércia nesse primeiro momento. Só já basta para dar uma potencializada no seu resultado. Mas pode fazer, não tem problema nenhum. Uma coisa que é muito importante, gente, vocês cuidadores pararem e pensar numa situação. Cada um de vocês que estão aqui, vocês vão cuidar de um idoso. Às vezes você vai começar a cuidar dele, né? Ele tá bem, ele anda, né? Ele é ativo. Mas na evolução, né? Ele pode ficar acamado. De repente, você já vai pegar um paciente que tá numa fase evoluída, acamado. Você vai precisar pegar esse paciente, às vezes, no colo, né? Vai precisar de colocar ele numa cadeira de rodas. Às vezes, vai precisar de trocar ele, vai precisar de virar ele na cama. Então, você vai precisar, sim, né? Da sua força. E do seu condicionamento físico. E uma pessoa que está extremamente acima do peso tem tudo isso comprometido. Ou seja, isso impacta diretamente na sua prestação de serviço. Então, assim, é muito importante que vocês comecem a pensar sobre isso. Como que eu vou cuidar de um idoso que precise, né, mais de mim? Porque enquanto você está ali, né, auxiliando ele, ele é ativo, não tem muito problema. Agora, e a hora que você precisar de fazer tudo por ele? Como que vai ser? Na hora que você precisar de dar um banho nele, que você vai ter que abaixar para poder lavar o pé dele, lavar entre os dedinhos do pé dele. Como que vai ser para você agachar para fazer, né, essa limpeza? Na hora que você tiver que travar a cadeira de rodas, você tem que agachar e levantar. E aí você não tem, né, mobilidade para isso, não tem flexibilidade. E o nosso corpo é uma máquina. Se você parar, ele vai emperrando. É assim. E a gordura, ela vai te impossibilitando. Quanto maior tá essa barriga, eu falo por experiência própria, tá? Eu fui engordando e a minha barriga foi me atrapalhando a abaixar para amarrar o sapato. Eu falei, cara, opa, peraí, né? Então, cada um de vocês parem e pensem sobre isso, sabe? Eu quero ter saúde, eu quero mudar a minha história. Como que eu posso fazer isso? E não vai com muita sede ao pote, não. Tem gente que fala assim, a partir de amanhã eu vou mudar. Eu vejo pessoas obesas correndo. Eu falo, ai, coitado do joelho dela, meu Deus. Seu joelho não tem condições de fazer isso. Uma pessoa tá correndo, tipo, ela tá gorda e ela tá correndo. O joelho dela não tem condições de fazer aquilo. Então, vai dentro do seu limite. Começa caminhando. A Ana Paula falou, começa caminhando ali 20 minutos. Fica ali uma semana 20 minutos. Na outra semana vai 30 minutos. Na outra semana, 40. Vai progressivamente, é devagar. E o que a Ana Paula comentou, né? Essa dieta você não fica com fome. Essa dieta você pode comer quase que de tudo, né?
Na verdade, a gente faz algumas substituições até para você não sentir falta do tudo. Tem as substituições que você pode fazer e que não deixa nada a desejar pro alimento original, aquele que você tem de memória, que é gostoso e tal. Tem estratégias para você fazer isso. Então, importante que você dê esse primeiro passo. Aqui em Leopoldina, né? Alguém está perguntando se é aqui em Leopoldina. É Leopoldina, Minas Gerais, né? É, a Ana Paula faz um trabalho, né? Com a Valéria, que é do Benatis Food, né? Que elas fazem algumas comidas. Né? Você tem a facilidade de ir lá e comprar essa comida que já está pronta lá, que é low carb, né? Então, só que não consegue enviar isso, né? Por correio. Mas né? Nós já estamos resolvendo esse BO. Bom, gente, obrigada. Tá? Muito obrigada, Elane. Se precisar, pode me chamar. Ó, terminando agora, marquem a minha Ana Paula. Aula onde eu tô cuidando da minha saúde, autocuidado, aprendendo a dieta low carb. Essa aula foi para mim, eu também preciso de cuidar de mim, cuidando da minha saúde. Um beijo para vocês. Amanhã, 9:30 da manhã, eu espero vocês. Beijo, tchau, beijo, tchau, gente. Ana Paula. Boa noite, tchau.